Galera, cheguei aqui, aí eu ganhei a camisa, eu amo o Atacado Coletes, maneira, a camisa preta. Então, eu vim aqui hoje, é a última filmagem dessa semana de compras no Paraguai, muito vídeo. Por quê? Porque eu vou comprar um ou dois colecionáveis para um novo cenário do canal, aguarde. Então, o melhor lugar que tem mais opções, principalmente com o conteúdo que eu gosto, porque esse novo cenário do canal tem a ver com a minha personalidade. Então eu sou apaixonado pela série Game of Thrones, eu devo comprar dois colecionáveis. Depois eu vou colocar alguma coisa relativa ao Paraguai, viagens e algo de matemática, sem poluir muito o cenário. Então eu já dei uma olhada nos que eu quero e aí a gente vai mostrar isso aqui para vocês. Então vem comigo. Pessoal, eu fiquei muito na dúvida de pegar os dragões. Eu já mostrei isso no outro, tá vendo? Olha só como é que eles são lindos, tá? Então esses são aqueles modelos, né, do Pop, cabeçudos, né, que começam a partir de US$ 11,90. Mas o que eu vou querer é a linha Candy, né, que é justamente essa aqui, ó. Ó, pessoal, lembrando, a loja é muito top, tá? Então, ó, o que eu quero mesmo, na verdade, é esse aqui, ó. Tá vendo? Eu vou pegar a princesa, a rainha dos dragões. O Rafael, eu tô com o Rafael aqui, dá um alô aí, Rafael, só pra gente, vai me ajudar aqui, Rafael, beleza? Quanto que tá esse daqui? É R$ 12,90 mesmo? R$ 12,90 mesmo. É, né? Porque os cabeçudinhos que a gente fala, né, é até feio falar cabeçudinho, né? Mas eles são R$ 11,90, a partir de R$ 11,90, né? A partir de R$ 11,90, né? Depende da raridade do produto. Essa é uma edição Rock Candy, né? Da Funko Pop também. Sim, da Funko, né? Isso. Mas o valor sobe US$ 1 só e a qualidade é a mesma, né? Vamos dar um pulo lá em cima comigo, porque eu vi um outro modelo lá. Sempre que a gente vem aqui, é todo temático a loja, né? Eu já mostrei no vídeo, vai ter um card aí em cima. E esse pedacinho aqui vai dar eco no áudio, mas a gente melhora um pouquinho. A loja é toda temática, muito, muito top, em frente ao Shopping Paris. Olha o que eu quero. O que eu quero tá aqui. Tá vendo? O que eu quero. Ó, eu queria, sinceramente, todos. Confirma pra mim esse daqui, eu acho que é US$ 33 e alguma coisa. E esse daqui também, por favor, da... Na verdade, esse Jon Snow aqui, é Dark Horse, que fala... Isso. Tá custando US$ 82,90. US$ 82,90? Gente, era esse que eu queria. Esse eu não quero mais, entendeu? O meu orçamento estourou. Eu vou ver com ele ali qual é o outro que tem, então, pra eu mostrar pra vocês. Fiquei triste, pessoal. Eu achei que aquele ali era o de US$ 34,90. Ele é o de US$ 82. É muita grana, o canal não tá faturando isso aí. Nossa, mas a camisa é maneira, tá cada colete. Então, pessoal, ele tá vendo ali qual é o modelo que eu tinha pesquisado de 30 e pouco. Vamos ver aqui. Fala. Esse aqui, aí, ó, isso. Esse de R$ 34,90, ele tá com o corpo completo. Exato. E o de R$ 82 é esse aqui que a gente tá, né, tá sem estoque, que foi o que eu te mostrei, ó. E ele é só a metade só do corpo. Que é aquele ali? Mas aquele tem no monstruário, não, não é? Não. Então aquele do monstruário tá R$ 34. E o que? Na verdade, esse, ó, quando você vê, ele não tinha, então ele é novo. Ah, tá, entendi. Entendeu? Então, peraí, esse daqui é aquele ali. Esse é aquele, exato. Uhum. Então esse é o 34. Isso, ele tá com as perninhas completas. Uhum. Tá? Então eu fiquei feliz, moleque! Vamos lá, pode pegar ele aí, vamos lá. Aí agora sim, agora. Vamos ali, vamos incluir. Pera, deixa eu mostrar aqui. Vou mostrar pra vocês. A gente tem 6 unidades. Nossa. Tá? Eu incluí aqui pra você. Vai sair agora, vai ficar uma menos. 34,90, uma menos. Fecha a conta pra eu pagar. Enquanto isso, eu vou dar mais um geral aqui, ver o que, que tem aqui demais, gente. O que ocorre? Tem algumas peças que você não tem, às vezes, um estoque tão grande, né? Então, se você quer comprar, eu dou um conselho a vocês. Vem e compra logo, porque a chance de acabar é sempre rápida. Tá aqui, pessoal. Agora é só eu pagar, tá? Show de bola, pessoal. Final de semana nós gravamos muito, muito, muito em parceria junto, vocês vão adorar, né? Muita novidade.
Então, pessoal, eu vim aqui no pacote para poder pegar o Joe Snow. Aqui é o encontro aqui. Na versão cabeçudinho. E além disso, aqui atrás, olha esse personagem para quem é gamer, quem gosta como eu. Quem curte, olha isso, ó. Aliás, eu nem zerei o último jogo, que vergonha para um gamer, né? Mas enfim, eu vou zerar o Spider-Man que eu comprei hoje, né? E vou zerar esse daí em breve. Então eu vou pegar o boneco, vem comigo aqui, vamos pegar o boneco. Então, pessoal, uma coisa bacana é que você também pode comprar em atacado. Se você quer mais informações sobre isso, entre em contato, eu vou deixar o site aqui da loja, que vai ter todos os contatos aqui da galera de vendas, que vai te dar suporte de como você pode comprar os fundos, todos esses bonecos colecionáveis, sem ser no varejo. Tá legal? Deixa eu mostrar aqui, olha só, pessoal. Aqui é a versão da galera que trabalha aqui no... Só que trabalha aqui na entrega, pessoal. Aí, esse daqui não é ele, não. Ele tá com vergonha de aparecer. Aqui, ó. Tá vendo, ó? Teve um desenhista aqui, ó. Quem é? Cíntia Peralta. Deixa eu ver aqui. Vicente. É, esses são os funcionários aqui, ó. Trabalham, estão todos com vergonha. Ah, moleque. Mais detalhes com ele aberto só no próximo vídeo, tá, pessoal? Aguarde. Fica com Deus aí, até a próxima, tá? Vamos, pessoal, vamos. Então, galera, eu vou encerrar o vídeo aqui me sentindo o rei dos sete, né? Dos sete reinos do Game of Thrones. Lembrando que a gente está no Atacado Collections, ela fica muito fácil de você chegar. Assim que você passar a aduana do lado esquerdo, vem em direção ao Shopping Paris. Se você vier de carro, assim que você passar a aduana, você vai andar uns 50 metros e já vai ter uma placa assim, Shopping China, que você vai fazer um retorno por baixo de um pequeno viaduto e você já vai sair na rua do Atacado Collections. Não dê ouvido para piranhas, não dê ouvido para aquela galera que fica, vai estacionar onde para você seguir. Ignora totalmente essas pessoas. É muito simples. Tem dúvida? Entre em contato pelo Zap, eles vão mandar um mapinha para vocês, eles vão te dar o suporte para você chegar aqui na loja e não cair em furada, tá ok, pessoal? E aqui tem uma vantagem, deixa para fazer a compra aqui, essa é a dica matadora, ó. No final, você já está com fome e tal, porque você compra aqui, atravessa a rua e no Shopping Paris tem uma praça de alimentação com tudo o que você precisar e você vai comer super bem. Então é isso, pessoal. Compra meu guia, compra de um Paraguai, R$7,99. Eu vou estar atualizando, inclusive, colocar Atacado Collections no guia, porque o guia ele era do começo do ano e a loja foi inaugurada há pouco tempo. Então eu indico que você venha aqui com o bolso preparado. Não é porque é caro, é porque na verdade você quer comprar tudo. Eu estou levando dois colecionáveis. Assim, dá vontade de levar uns 50. Valeu, gostei da camisa. Valeu, galera, por causa do vídeo. Aí eles deram esse print pra gente aqui do canal, foi super top. Valeu, Rafael. Obrigado. Valeu pela ajuda, ele tá até filmando ali atrás, né? E até o próximo vídeo, que Deus abençoe a sua casa, a sua família, galera. Um abraço, fui!